Manolis. A nova Lopsia, galera. Bom, Manolis, aqui estamos no novo, na nova série de Cities Skylines, no novo mapa e novo tudo. Nova atualização, nova DLC, novos gráficos, nova... muitas coisas novas agora. Eu tava aqui já analisando o mapa que eu escolhi, que é o a Bahia, não sei o que, esqueci o nome. Mas, como vocês podem ver, nós começamos com esta saída aqui para a rodovia, do lado desse rio. Esse rio está ligando uma grande lagoa que a gente tem aqui na frente com o mar, que é para lá. Então no futuro a gente vai ter muita coisa costal na beira do mar, na beira do lago em si também. Já tem uma ferrovia ali do lado. E a gente começa com essa ponte, esse rio no meio do nosso território. Então isso vai ser interessante para ver como é que a cidade vai atravessar o rio, como é que ela vai se desenvolver. Com esse rio cortando bem no meio do primeiro espaço. Bom, sem mais delongas, vamos já para o que interessa, que vai ser a entrada da cidade para a primeira zona residencial. Bom, eu já tive uma cidade de testes que eu analisei diversas maneiras de fazer as ligações da cidade com a rodovia e testei outras mecânicas do jogo nessa cidade, que eu tinha dinheiro infinito, e eu acho que eu já tenho uma ideia, eu já sei como é que eu vou fazer essa entrada. Vamos deletar tudo aqui. Bom, diferentemente do... opa, um avião passando por aqui. Diferentemente do que a gente tinha feito na primeira Lopsia... deixa eu diminuir um pouco o volume aqui. Diferentemente de primeira Lopsia, que só tinha uma entrada para a cidade inteira. Aquilo era quebrado, aquilo era muito idiota. Uma cidade geralmente tem várias conexões com as principais rodovias. Não é só uma entrada que, ó, óbvio, que vai ficar congestionada. Então, eu descobri que o melhor jeito de fazer a ligação na cidade, dos lados da rodovia, com a rodovia, vai ser fazendo várias pontes, com várias ligações. Então, desse jeito, a população vai se distribuir melhor, o trânsito, e não vai ficar todo mundo dependendo só de uma entrada. Então, esse deve ser o jeito óbvio de fazer isso. Pra começar, eu vou fazer... acho que já vou fazer estabelecer o padrão para essas rodovias que eu vou fazer. Rodovias não, para esses viadutos. Pegar uma de 4 faixas, que no momento é mais barato pra gente. E vai ser mais fácil a gente não torrar nosso dinheiro. Fazer tipo aqui. Aí ele vai subir para atravessar. Vai parar aqui. Vai descer de novo. E vai continuar. Bom, ok. Essa vai ser a nossa avenida principal primária. Primeira avenida principal aqui. E agora a gente vai construir as ligações da rodovia. E saídas também. Ligando a rodovia a essa entrada. E eu vou usar... acho que eu vou tentar usar esse padrão aqui. Essa forma. Isso aqui ficou tudo. Em todos esses viadutos, vão ter vários viadutos iguais a esse aqui ao longo de toda a rodovia. Isso eu acho que vai deixar o tráfego fluido. É aqui? Não, é o contrário. É daqui para cá? Vou tentar deixar o mais simétrico possível. Acho que tá bom o suficiente. E ok, vamos fazer as casas agora, aí depois eletricidade e água. Vou construir ruas bem padronizadas e juntinhas, só pra gente gastar menos dinheiro no começo do jogo. Porque é importante não torrar todo esse dinheiro logo no começo do jogo. Então vamos tentar não fazer isso. Aumentar um pouco essa avenida aqui. Fazer mais algumas ruas juntinhas. Botar espaço residencial e um pouco de comercial aqui também para suprir a demanda que vai aparecer por comercial. Ok, agora vamos fazer escolher carvão ou... no começo do jogo sempre tem que fazer essa escolha, carvão ou usina eólica. Bom, definitivamente a eólica é bem mais barata, porque a gente paga a cada 10
dinheiros a gente paga 1 megawatt de energia, enquanto que aqui por 1 megawatt se paga muito mais do que isso. Eu nem fiz a conta. Mas é mais do que 10 por 1 megawatt. Então vamos ver aqui um lugar onde a usina eólica possa produzir 8. No caso, essa extremidade do rio aqui. E ligar, claro. Ih, já estão até construindo casa ali. Olha, para isso que estava acontecendo. Aqui estão as primeiras casas de Nova Lopes sendo construídas. E agora a gente vai avisar da zona industrial, que eu acho que no começo aqui do nosso mapa vai ficar neste lado oposto aqui. Isso é uma estrutura bem simples, bem básica, bem padrão. Só pra gente poder fazer lucro, pra gente poder lucrar e não acabar o dinheiro. Aí depois a gente planeja nossos planos de verdade. Isso aqui é só pra ter uma base. Agora vamos botar a água. E claro, o esgoto, o cocô. Botar. Cara, eu vou botar muito longe. Dessa vez eu vou botar, tipo, muito mais longe das bombas de água do que eu tava botando antigamente. Pronto, aqui está a bomba de água. E o rio vai descer pra cá. E aqui está o cocô. Então está tranquilo com isso aí. Design bem simples. Parece que são dois Fs ou não. Mas está meio simétrico. Tá engraçado. Vamos dar play. Aumentar a velocidade um pouquinho. Vamos ver as pessoas se mudando pra cá. Necessidade de água, necessidade de eletricidade. Ih, a indústria tá sem eletricidade também. Então, esqueci. Pronto, não está mais. Primeiras indústrias também estão aparecendo. E agora quando os moradores chegarem, nós vamos ver como que esse sistema vai funcionar. É um sistema bem simples aqui, esse viaduto de interseção aqui. As pessoas que querem entrar, entram para esse lado, e aí se quiserem para o outro lado, atravessam um viaduto, e se não, seguem reto. Então isso é bem simples. Né? O inconveniente é que quem está aqui tem que atravessar a rodovia, o viaduto, para poder ir para lá, e vice-versa com quem está entrando por aqui, quer ir para a esquerda, tem que atravessar o viaduto para um caminho mais longo. Mas eu testei isso em outro mapa e funcionou muito bem. E galera, vocês podem ver agora o pôr do sol. Com essa expansão, o jogo tá... Cara, tá muito mais bonito. Tá muito bonito o jogo. Vamos ver como é que vai ficar de noite. Vai ficar lindo isso aqui. Olha só o pôr do sol. Vamos apreciar o pôr do sol. As luzes todas se acendendo. Essa dinâmica agora, no modo de... no período de dia e de noite, vai mudar muito. Coisas como criminalidade vai aumentar muito durante a noite. Consumo de energia também vai aumentar bastante durante a noite. Mas por enquanto a gente tá tranquilo, porque só está bem pequenininha. Olha só como tá bonito, cara. Tá lindo isso aqui. Acho que o consumo de água cai um pouco. Ou ele sobe, não. Alguma coisa. Algum dos outros. Ó, aqui estão os primeiros habitantes chegando. E os caminhões também pra indústria. Olha só, todo mundo entrando juntinho. Bem-vindos, primeiros habitantes de Nova Lopes. Skatista, essa hora da noite. Uma criancinha andando de bicicleta às 3 da manhã. Ah, é, outra coisa nova são bicicletas também. Nós podemos agora construir... nós podemos construir ciclovias. Isso vai melhorar bastante o transporte urbano. Eu acho que eu vou focar... Eu vou focar bastante em rodovias, vou focar bastante em ciclovias e em faixas de ônibus, porque agora você pode fazer tipo, ruas com faixa exclusiva para ônibus. Então, visto os problemas de trânsito de antiga Lopse, eu vou tentar amenizar esses problemas com ciclovias e faixas exclusivas. Mas olha só como tá ficando, vamos subir aqui. Olha só como cada cor tem uma... Cada rua tem um tipo de poste diferente, aí fica bem bonito. A rodovia tem
um laranja. A nossa avenida principal tem um bem amarelado. As ruas menores são brancas. É bonito, galera. Essa expansão vai adicionar muito ao jogo. É uma ótima extensão. E é a primeira expansão do jogo também. Esses desenvolvedores do Cities Skylines sabem muito bem o que estão fazendo. Tá, caralho, eu nem tinha visto esse aqui, mas a gente tá com uma pequena crise de... Hã? Eu não conectei aquilo. Ah, tá. Ops, esqueci de conectar a bomba de cocô com a eletricidade, então ela não tava bombeando. Agora tá. Então tava todo mundo sem tratamento de esgoto, o que não é muito ideal. Mas agora vai resolver. Resolveu. A Tina tá perdendo dinheiro. Vamos fazer mais algumas zonas residenciais aqui então, porque a demanda já está cumprida. Opa! Chegamos a 440 habitantes. Agora nós temos o título de pequena vila, pequeno bairro. Liberamos a escola, lixões e clínicas. E agora a gente pode aumentar os impostos. Então, beleza, a gente conseguiu passar por uma das mais difíceis partes do jogo, que é começar uma nova cidade sem morrer, sem perder todo o dinheiro e falir no começo. De uma maneira muito boa. A gente, ó, daqui a pouco a gente vai começar a lucrar. Pronto, estamos ganhando, fazendo lucro agora mensalmente ou semanalmente? Semanalmente. E nós não descemos, nós só usamos acho que, quanto, 20 e poucos mil, 30 mil no máximo do nosso dinheiro inicial. Vamos ter que já construir outra usina eólica. Como é que tá de água? A água tá tranquila. Passamos pela parte inicial do jogo e agora a gente sabe que a gente não vai mais morrer. A gente vai ter dinheiro pro futuro pra expandir. A gente já pode criar os nossos planos. Começar a criar os nossos planos. Eu não vou criar bairro aqui ainda. Vou criar bairro só depois, visto que essa aqui é uma estrutura temporária. Eu vou mudar isso aqui depois. Não vai ficar tudo retinho assim, não. Era só pra economizar mais dinheiro, ser mais eficiente. Por isso eu não vou criar um distrito aqui, um bairro, e dar um nome pra ele ainda. Mas vamos ver. Vamos dar uma analisada. Pena que tá de noite agora, não dá pra ver muito bem. Deixa eu ver quanto falta pra ficar de dia. Falta pouco, vamos esperar. Enquanto isso, vamos observar aqui como é que está a vida das pessoas. As pessoas indo jantar, voltando para suas casas, no trabalho. O trânsito flui muito diferentemente de noite e de dia. Tipo, de noite vai bem menos gente trabalhar nas indústrias, pelo menos. Por exemplo, ó, nasceu de sol. Pronto. Porque quase todo mundo trabalha de dia, não de noite. As luzes vão se apagar a qualquer momento agora. Se apagando, se apagaram. E agora está de dia. Olha só que bonito, galera, que tá isso aqui. Mas tá, vamos ver aqui. Começar a organizar os planos para separação de distritos e coisas do tipo. Pois bem, aqui nós temos aquela grande lagoa e aqui nós temos o mar. Provavelmente eu vou querer botar uma zona industrial aqui, não na foz, não na saída do rio, mas por exemplo perto daquelas montanhas ali. Isso ali é um lugar, cara, ali é um lugar quase perfeito, ali onde eu tô passando o mouse, para construir tipo um grande complexo industrial. Porque olha só, acompanha aqui comigo. Tem a rodovia passando ali do lado, então fazer uma entrada e saída para os caminhões ia ser bem fácil e não ia foder nada do trânsito no resto da cidade. A ferrovia também passa ali do lado, a linha ferroviária de trem, olha aqui, passando aqui a ponte. Também passa ali coladinha e a gente pode construir um porto ali sem medo de poluir a água, porque eu vou focar as áreas residenciais na costa, tipo perto da foz aqui, da saída desse rio. E tem uma zona industrial bem maneira ali, conectando ferrovia com a avenida, com a rodovia e com o mar e com os navios de exportação. Mas enquanto a gente está confinado nesse buraco aqui, a gente vai ficar aqui confinado por algum tempinho até a gente poder comprar mais um território. Acho que eu vou fazer o seguinte, vou botar as áreas industriais aqui para baixo. Pra baixo aqui da rodovia, dessa visão nossa aqui. E aqui pra cima da rodovia eu vou fazer as zonas residenciais.
Eu poderia dividir pelo rio, tipo zona residencial aqui na direita, industrial na esquerda. Só que isso não seria bom, porque todo mundo para trabalhar ia ter que passar por essa pontezinha aqui. Eu teria que construir outra ponte para evitar o congestionamento. E ia congestionar a rodovia, então eu não vou fazer nada disso. Vou fazer residencial aqui, industrial aqui. Claro que a residencial vai ser bem maior do que a industrial, porque vai incluir a comercial também. Mas eu acho que também vai ser melhor, porque o rio tá correndo para lá. Tá, né? É. Não. Hã? É, tá certo. O rio tá correndo pra lá. Tá entrando pelo mar. Tá saindo pela lagoa. Então, a poluição causada pela zona industrial não iria afetar a residencial também, de qualquer jeito. Então, acho que esse é o melhor jeito de fazermos isso. Vou deixar umas ruas bem maneiras, bem curvas. Não vai ser retinho assim, não. Vamos já expandir essa avenida principal, porque a gente tá podendo. E acho que eu já vou até fazer uma avenida beira-mar aqui. Beira-mar não, beira-rio. É avenida beira-rio, dessa maneira. Eu tenho bons planos para essa cidade, boas ideias, mais ecológica, mais sustentável, trânsito melhor, mais bem planejada. Não vai ser tão aleatória quanto a gente estava fazendo antes. Ah, vamos já botar uma clínica. Ah, nem dá para pegar uma clínica agora. Tem que esperar um pouquinho. Mais água aqui. E aqui para acabar. Aqui, esse está bom. O que tá faltando? Ah, tá faltando já coleta de lixo. Xiii. É, já precisamos de um lixão aqui. E a gente não tem dinheiro. Dá pra pedir um empréstimo. Dá, vamos pedir um. Só pra gente já fazer o lixão, já se adiantar um pouco no jogo. Fazer a clínica. Ali, onde eu vou botar esse lixão? Difícil, difícil. Não quero poluir já tudo de começo assim, de cara. Eu vou botar ele aqui. Acho que é um bom lugar. Um pouco mais afastado. E beleza. E a clínica vai ficar aqui na avenida principal. Maneiro. Vamos ver. Esses caminhões de lixo aqui vão ter bastante trabalho já. Daqui eles têm fácil acesso pra avenida Beira-Mar, Beira-Rio lá. Lá embaixo, rapidinho, sair reto. E também pro distrito industrial lá. Só vira à esquerda rapidamente. Já tá rolando umas paradas aí com ambulância. Pacientes sendo salvos em suas casas. Beleza, chegamos aqui à Vila Worth, que seria uma vila digna, digamos assim. Liberamos um monte de coisa já, estação de bombeiro, estação de polícia, especializações em indústria, que a gente não vai fazer por enquanto, só até mais tarde. Leis, distritos e o caralho 4. Maneiro. A próxima é uma população de... quanto? 900, antigo 900? 1400. Que é uma cidade pequenininha. Uma cidade não, uma... município pequeno. Que a gente libera já a escola de ensino médio. Mas bom, vamos só dar um tempo aqui para as novas casas aparecerem. Aqui na beira rio. Já tá tudo zoneado, não deve demorar muito. Como é que é de eletricidade? Tá bem. Vou já botar uma estação de bombeiro, porque incêndios vão acontecer constantemente aqui.
Vamos ver. Vou botar uma aqui. E já fazer uma escola também, de ensino fundamental. Digamos. Acho que aqui é uma boa escolha. No meio dessa rua que interliga as duas avenidas, porque isso aqui vai se tornar bem movimentado no futuro. Construir alguma casinha aqui pra conectar essa estação de bombeiro com a rede elétrica, por favor. Isso, pronto, conectou. Sim, a gente tá perdendo dinheiro de novo. Vamos cortar aqui algumas. A gente tá tendo que pagar aquele empréstimo, né? Cadê? Vamos diminuir produção de eletricidade durante o dia. Porque de dia não tá precisando de tanta eletricidade assim. Como é que tá o lixo? A questão do lixo. Dá pra diminuir, porque a gente tem vários caminhões de lixo que não estão sendo usados. Porque a cidade está pequena ainda, então vamos diminuir pra 86%. Acho que tá bom. Cadê? Clínica. Então essa aqui vai estar tranquilo, vamos diminuir pra 50%. Estação de bombeiro, vamos diminuir pra 70%. Porque a área de cobertura deles não precisa ser tão grande. Já que a cidade é pequena ainda e vai rolar poucos incidentes e acidentes, ocorrências. Então vamos diminuir isso aqui. Ah, polícia eu nem fiz ainda. Calma aí. Vou botar também escola em 50%. Porque tem pouquíssimos estudantes. Vamos aumentar isso aqui, vamos arredondar, porque eu gosto de números redondos. A taxa para 10%. Pronto. Isso vai nos gerar uma renda melhor, cortando gastos desnecessários. Aumentando um pouquinho os impostos. Ah, já temos polícia. Ah, eu construí uma estação de polícia, não de bombeiro. Agora que eu percebi. Tio, eu devia ter que construir de bombeiro primeiro, porque ela é mais importante. Mas olha só como já tá ficando maneiro a cidade de noite. Ah, lá vamos nós ao nascer do sol de novo. E o primeiro incêndio de Nova Lóxia. Do lado da porra de uma estação de gasolina. Imagina se pegar fogo a estação de gasolina e o bagulho explode. Perigoso isso aqui. Cadê os bombeiros? Ih, caralho, esqueci que não tem bombeiro. Ah, e agora? Preciso de bombeiro. O que eu faço? Pausa o jogo. Preciso de 12 mil e eu só tenho 4 mil. Vou ter que pedir outro empréstimo, man. Ah, esse aqui tem que pagar. X, esse tem que pagar bastante. Tá, ou é isso, ou aquele prédio morre e o fogo se espalha. Pronto. Vamos lá, bombeiros. Salvem o dia. Calma aí, vamos seguir você. Vamos lá, abram alas para os bombeiros. O legal aqui também nas faixas automáticas. Por que um bombeiro fez esse caminho inteligente e o outro bombeiro... Hã? Onde é que eu estou indo? Ih, tá rolando incêndio lá numa indústria também. Saquei. Nas faixas exclusivas para ônibus, táxis também usam e serviços públicos também usam, tipo ambulâncias, carros de polícia também usam essas faixas exclusivas. Então isso vai ajudar também a aumentar a área de eficiência dos nossos serviços públicos aqui. Cadê? Enquanto esse incêndio é apagado, vamos botar mais alguns comércios que está precisando aqui e ali. Vamos dar uma olhada rapidinho aqui. Felicidade. Ixi, a felicidade residencial tá baixa. Isso deve ser porque não tem nenhum parque, nenhuma forma de entretenimento aqui perto ainda. E todos os serviços públicos são bem recentes, então... Ixi. A gente vai precisar de aumentar os fundos aqui pra escola, porque ela tá super lotada. Qual a capacidade dela agora? 192. Estava com capacidade para 70 estudantes e atendendo 120. Então, realmente estava super lotada a escola. Vamos ver a clínica. Nossa, a clínica está com 13 pacientes de 100 lugares. Vamos ver se mais alguma coisa pode ser cortada. Eletricidade? Vamos ver a eletricidade. Gente, eu tenho que subir a eletricidade.
vamos botar em 100% durante o dia também. Durante a noite vamos botar 110. Dá uma olhada aqui no trânsito. Não existe, tudo verdinho. E vocês vão ficar surpresos em ver como é que isso vai ficar verdinho. Com essas novas, com esses viadutos aqui, esse estilo de viadutos. E depois que a gente melhorar as avenidas principais para uma avenida de 6 faixas e não 4, você vai ver que não vai ter nada vermelho no mapa inteiro. E é assim que eu espero. Bom, pessoal. Este foi o episódio 1 da nova série de Cities Skylines. Bem-vindos à Nova Lopsia. Eu acho que vai ser muito maneiro. Vai ser uma série muito foda com essa expansão. Com o que a gente aprendeu com a primeira série também. Vamos dar um nome para aquele bairro residencial que a gente acabou de criar. Que eu também não faço a melhor ideia qual pode ser o nome do bairro. Vamos criar juntos. A expansão vai realmente mudar muito a mecânica de jogo, como vai fluir. Então vai ser muito divertido. E conto com vocês para os próximos episódios. E até mais. Um abraço.